E aí, galera da Fanpage, mais uma vez aqui para falar com você sobre empreendedorismo, discutir um pouco desse universo. E quer dizer que quando eu empreender, vou finalmente ficar livre, ter os meus horários? Não. Desculpa fazer o só que não, mas isso é uma questão também muito peculiar que acontece no empreendedorismo. As pessoas vão lá e começam e sonham empreender para dizer assim: ah, agora vou poder ir lá e trabalhar de madrugada, sei lá, nome de programadores, né? Vou trabalhar de madrugada e amanhã, que eu tenho pavor de acordar cedo, não vou mais acordar. Na real, quando você empreende, quem passa a ser seu chefe é os clientes, é o mercado. Então, se o mercado exige que você esteja lá acordado de manhã para fazer as reuniões, para trocar ideia, para você atender as pessoas, você vai ter que fazer isso. Então, essa singularidade que as pessoas buscam de poder fazer as coisas a hora que quer não é bem assim. Claro que você até pode trabalhar até muito mais tarde, se chegar atrasado ninguém vai te matar, mas acaba muito definindo no seu negócio, no retorno que você não está dando. Então é muito natural que quem empreende leva a sério isso, acaba seguindo os horários tradicionais do mercado e trabalhando mais. A vantagem é que você tem um pouco mais de flexibilidade, principalmente em determinar aquilo que você vai trabalhar e os outros vão trabalhar. Aí sim é um pouco mais de liberdade, mas normalmente a intensidade, a quantidade de trabalho é maior, principalmente no início. É super comum empreendedores no início não tirarem quase férias, ao contrário do que muita gente pensa. Então fica aqui mais um pouco, compartilhe esse vídeo aqui com quem você conhece, que sabe que está querendo empreender para simplesmente definir sua vida lá louca, mas que não é bem assim a história. Meu muito obrigado pela sua companhia, até a próxima, tchau, tchau!